O projeto é o projeto de educação em saúde bucal. Esse projeto é um projeto de extensão, é uma atividade extensionista da Universidade de Taubaté. Já atende há muitos anos, já atendeu várias comunidades. Os nossos alunos com o odontomóvel vão ao local e a gente faz instruções de higienização bucal, aplicação de flúor, dá palestras, orienta sobre a saúde bucal em geral. Mais ou menos um ano eu participo desse projeto, convidada pelo professor Nivaldo. Esse projeto ele é muito importante aqui na faculdade, porque ele principalmente ele tenta, de alguma maneira, a partir de uma pessoa, levar a informação a outras, entendeu? Que é o que todo mundo peca. Quando a gente atende, a gente tem o cuidado de falar de técnica de escovação, dos cuidados com a higiene, com a alimentação. E quando a gente encontra um paciente que está com algum tipo de lesão, a gente tenta encaminhar para o posto de saúde mais próximo. A gente chega por volta das 9, bem no período da manhã, e vai até o meio-dia ou uma hora, depende do atendimento que a gente vai fazer. Normalmente o professor ele dá palestra, às vezes para os cuidadores e tudo mais, e nós já ficamos na UTI móvel realizando o atendimento odontológico. Nesse primeiro semestre, nós atendemos no odontomóvel 400 pessoas. E nesse segundo semestre, nós já atendemos por volta de 200 pessoas. E fora isso, também eles têm os trabalhos que eles desenvolvem. A gente tem um link também que nós estamos fazendo com a pós-graduação para transformar dados em pesquisa. E essas pesquisas servirem de base para várias ações de saúde pública. Eles ainda fazem trabalhos para apresentação. Então existe atrelado a isso um plano, né, de atendimento e de atividade científica para poder servir de aprendizado para os alunos. É muito gratificante porque nosso atendimento na maioria é crianças. E o meu motivo por iniciar também no projeto foi por ser crianças que participam e tudo mais, e é um carinho que a gente tem, assim, da população. A gente faz uma coisa que para nós que aprendemos é tão básico, mas para eles é vale ouro. Então, para a gente acaba valendo muito mais estar ensinando do que para eles estarem aprendendo.